Fala, bando de louco! No próximo domingo, 4 da tarde, na Neoquímica Arena, o Timão volta a campo, desta vez para enfrentar o São Paulo pela 9ª rodada do Campeonato Brasileiro. E na manhã desta sexta-feira, o técnico Antônio Oliveira fez um trabalho técnico-tático com os atletas. Dá uma olhadinha como foi. No jogo contra o São Paulo, o técnico Antônio Oliveira tem 5 desfalques certos. O lateral Fagner, que ainda se recupera de uma lesão muscular, o zagueiro Gustavo Henrique e o meia Rodrigo Garro, que estão suspensos, além do zagueiro Félix Torres e do paraguaio Ángel Romero, que estão servindo as suas respectivas seleções durante o período da Copa América. Thank you.